Vamos lá, vamos entrar. Vamos lá, vamos entrar. Ai, é. Vai comprar a gente para lá na vez. Eu não quero que me contar isso, eu não lembro. Mas eu tenho que achar a mãe dele era preta. Não parece, ele é seu filho. E outra, você é preto e eu também. Obrigado.